e faz um estrago e para de funcionar o equipamento, ó. Pior que elas ficam tão escondidinhas aqui dentro que não percebe elas pela casa. Só quando elas vêm a dar algum defeito em algum aparelho, ó. Vamos tentar consertar essa Alexa aqui, mas não sei se vai dar certo.